Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vou gravar um vlog e vou fazer algumas coisinhas na rua, coisinhas poucas assim, que eu vou fazer e vou levar vocês comigo, tá bom? Estou com a cara de sono, acordei ainda há pouco, tá bom? Até daqui a pouco. Vou assim, bem básico. Andei um jardim, uma sandalinha, fresquinha, que tá muito quente, certo? A blusa bem soltinha. Tá bom? Assim que eu vou. Bom, pessoal. Fala, oi Davi. Oi. Tudo bom? Muito calor aí? Fiz alguma. Fui na escola resolver o problema. Problema não, pegar documentos para assinar. Tá um calor assim, 50 graus. Insuportável. Agora vou em outra escola. Que é na Fundação. Na Fundação. E depois eu filmo mais um pouquinho pra vocês. Gente, praia urgente, pelo amor de Deus. Insuportável, né? E um carro sem ar-condicionado, então, melhor ainda. Senhor. Ainda por cima preto. Ainda por cima preto. Eita, Lelê. E atravessa no sinal. A gente, né? Não tem noção, não. Né, Davi? É. Atravessar o sinal, né? Agora nessa lua andar aqui a 40. Não, multado. Dá tempo de todo mundo sair das garagens aqui. Atenção, rapaz. Em frente está o Maracanã, ó, muito lindo. Parece uma nave espacial, né, o Maracanã? Graus, meio-dia e 28, dia 7 de janeiro. Gente, mas a sensação térmica não tá de 30, não. A sensação térmica é de muito mais. Muito, muito, muito mais. Papando o que, Davi? Batata frita. Batata frita? Aí, meu amigo, bom apetite, tá? Obrigada. Ah, a chapa tá quente, viu? Não é
agora a cachaça tá quente. Vou botar a farofinha, tá bom? Oi meninas, voltei. Eu não vou terminar esse vlog hoje, tá? Tem mais coisa pra mostrar. Mostrei poucas coisas, tem algumas coisinhas que eu fiz hoje. Mas eu não vou terminar ele agora, tá? Eu vou continuar depois. O que for aparecendo de novidade, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Um beijo. Comendo batata, desculpa. Bom, tô fazendo uma jantinha aqui rápida pra gente. Vou mostrar assim rapidinho o que eu vou fazer hoje, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Ó. Fazendo coxas. Coxas suculentas. Tô adorando. São lindas, deliciosas. Vou colocar batatinhas cozidas. E aqui eu vou colocar também lá no frango quando estiver pronto. Tomate, cebola e pimentão. Delícia. Yummy, yummy, né? Então é isso. Essa é a jantinha de hoje. Beijo. Oi gente, tudo bem com vocês? Bom, pra ir terminando esse meu vlog, que eu devo estar fazendo esse vlog já uns 2 dias, não consigo terminar, eu esqueço de continuar. Vou botar alguma coisa hoje, pouca coisa, que eu tô fazendo, eu tô em casa, hoje é sexta-feira. Que data é hoje, nem lembro. Que data é hoje? Sexta, hoje dia 10. 10 de janeiro. Aí eu tô fazendo uma farofa básica aqui. Farofinha básica pro almoço. Aqui tem bacon, alho, cebola. Ui, desculpa. Alho e cebola. Tô dourando bem aqui. Eu gosto tudo bem douradinho. Vou colocar ovo. Eu queria banana, mas não tem banana. Eu vou colocar ovo. Para fim de ovo. Vou usar esta farinha. Vou usar essa farinha aqui. Ela já é torrada. Ó. Tostadinha. Adoro essa farinha, até ela pura mesmo, normal, sem ser com farofa. Eu adoro. É, eu devo passar roupa agora também, tá? Deveria passar, ter passado de manhã, mas acordei tarde. Porque o calor, gente, está de matar. Eu não vou aparecer não, porque eu estou assim, tétrica. Cabelo preso, suada, que deu uma geral aqui na cozinha, limpei fogão, limpei tudo, tá bom? É, se eu não for fazer mais nada hoje, eu termino esse vlog, tá, pra vocês, é, que 2014 seja maravilhoso para todos nós, que consigamos tudo que pedimos, que queremos, tá? Sucesso na profissão, sucesso na vida pessoal, sucesso em todas as áreas, saúde, que é muito importante, porque sem saúde não somos nada, tá bom? É, daqui a pouco eu volto. Farofinha tá pronta, ó, ficou assim, deliciosa. Falei que ia colocar ovo,
Só que eu joguei a farinha e esqueci de colocar o ovo antes, né? Pra fazer tipo um ovo mexido pra depois colocar a farinha. Esqueci. Tudo bem, não tem problema. Gosto do mesmo jeito. A próxima eu faço com ovo, ou com a banana que eu gosto. Tá bom? Essa foi a minha farofinha de hoje, do almoço. Beijo.